Ele foi muito longe. Alguém em casa? Isso não é nada bom. Thank you.
Pode ser brincadeira. Aí.
¡Un forastero! ¡Mátalo! ¡Mátalo! Barulho é esse? Merda, levaram meu equipamento. ¡Un forastero! Vou pegar de volta. Quem é esse?
Vamos fazer negócios então, tá? Então foi-se um pedido, né? Bom trabalho, parceiro. Onde eu tô? Aí está!
deixando os vizinhos com vergonha. Você também, né? Cuidou de um pedido, foi? Dá pra ver na expressão. Boas-vindas. Ora, olha só, parceiro. Tem novidade aqui pra você. Volte sempre. Uma igreja, até que enfim.
Te voy a hacer picadillo. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Itens vale, combine com... Agora, se você botar uma dessas belezinhas num te... Volte sempre. Porra!
Tá achando que vai me engolir, é? Tipo de santuário? Let's go.
puede. ¡Agarradlo! ¡Maldito perro! Então, muito bom, estranho. Tenho raridades à venda, estranho. Lixo ou luxo, não é disso que eu tô falando. É, vamos lá. Muito bem. Você provou ser de confiança. Não vá acabar morrendo, hein? Arranjei mercadoria que deve de interesse. A mesma marca da igreja. Aí um cara grande. Você também tem verme?
Caralho, quase virei panqueca. Tá, vamos para aquela igreja. Ashley Graham! Eu vim ajudar! Ashley, você tá aí?
Beleza. Vamos dar o fora daqui. Pega a escada. Eu? Tá. O que a gente faz? Saída. Como eu disse, é perigoso. Fica perto. Estão vindo, fica atrás. Ai, meu Deus, qual que é o problema dessa gente? Aí vai isso! Detrás de vosotros, imbéciles! Aí vai isso! Merece um bom pagamento. Tem novidade aqui pra você. Obrigado. Um belo negócio. Volte sempre. Ei, podemos parar um pouco? Desculpa, mas temos que seguir. Tá. Mas foi? Tô bem. A Hannigan sabia do clima. Ashley, tudo bem? Tudo. Valeu. Thank you.
Chega! Deles contra nós dois. Ah. E não vamos esquecer que eles são monstros. Acabou o aquecimento? Acho bom ter se alongado. Aham. Se você calasse a boca, eu já teria... Você é sem graça, tal...
beleza, essa tá boa. Presente pra você. Concentrar em sair daqui. É. Tá. Cuidou de um pedido. Muito bem. Você provou ser de confiança. Tem novidade aqui pra você. Obrigado. Obrigado. Oh, não vá acabar morrendo, hein? Arranjei mais mercadoria. Dia estranho. Você vai curtir. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Aí está! Forasteiro! Vamos ter que lutar! Tô bem, sim.
quieto demais. Senhoras, é uma honra, mas eu faço tipo mais monogâmico. Mal, você não faz meu tipo. Se machucou? Não, eu tô bem, eu acho. Você se saiu muito bem. Parece que não é a primeira vez que você foge de uns esquisitões. Não sei se isso foi um elogio. Corre!
Não se preocupe com eles. Eu sei que ele quer. Se virmos ele de novo, fuja. Mas eu vou... Vou fazer meu trabalho. Tenho mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. E um belo negócio. Nada mal. Volte sempre. Boas-vindas. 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 Boas. Até a próxima. Boas-vindas. Boas-vindas. À vontade, estranho. Tá, Ashley. Luiz me disse que... Eu ouvi. Então é melhor a gente ir? Tenho mercadoria. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Obrigado. Volte sempre. Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui.
Sabia que podia contar com você. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Eu... um belo negócio. Volte cedo. Bri. Boas-vindas. Então, que arma vamos mexer hoje? Quando precisar de um ajuste, você tem olho pra coisa, mas pronto. Boas viagens. Bom trabalho. Acho que dá pra gente seguir por aqui. Cuidado. O que foi isso? Eles têm animais aqui embaixo ou coisa assim? Thank you.
Nada. Mas você tinha razão sobre os animais. Tudo bem? Eu tô. Por enquanto. Tinha razão. Peraí. Essa é a mesma sala de... Leon, o que você tá fazendo? Nem pensa em tentar fazer isso. As atrações. Vai ficar bem? Pode confiar. Tô com cobertura, não para!
cuidado! Belo tiro. Próximo. Ashley, tudo bem? Tudo. Valeu. Vem. Tá. Dia difícil, estranho. Eu não esperava mesmo. Deixa eu entrar aqui.
Isso deve bastar. Beleza. Preciso achar a Ashley. Ótimo. Merda! Arranjei mais mercadorias. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Eu compro o que for. Volte sempre. Uma vez já bastou. Começando a me encher o saco, viu? Canhão, tomara que funcione. Adiós, filho da...
Tá legal, mano. Trânsito liberado. Eu já cansei de vocês. Ashley, cadê você? Não dá pra acreditar. Ele tá encrencado, não podemos deixá-lo, né? Agora dá pra gente sair desse labirinto. Está legal.
soubesse. Olha, tem uma estátua lá em cima. Um salão de jantar. Comer aqui? Não, valeu. Leon! Matamos a charada. Ashley, tudo bem? Tudo, valeu. Olha, Leon, uma armadura. Aposto que serve como colete à prova de balas. Meio antiquada de... Mas não custa. Que pena. Você ia ficar bem elegante numa dessas. Ashley! Fica aí em cima! Não pode ser brincadeira. Cabeça às covas, cavaleiros. Pega a alavanca. Tá bom. Bora. Tá. Elas não vão se mexer, né?
me assusta assim. Isso é um relógio? Mas, hein? Não mudou nada. Arranjei mais mercadoria estranha. Você vai curtir.
monstros da porra. Excelente pouso, hein? Que porra!
Ah, dá um tempo. Você deve gostar. Boas-vindas. Tem no... Compre alguma coisa. Boas-vindas. Entrego quando você tiver espaço livre. Eu compro o que for. Ainda tenho umas novidades que podem te interessar. Vai colocar isso onde? No bolso? Dê uma boa noite de longe pros inimigos. Não vá acabar morrendo. Doei? Sair agora.
cansado dessa palhaçada. Mas por que me ajudar? O que, que você ganha? Não precisa ficar desconfiado. Eu falei que ia ajudar, não falei? Acho difícil confiar em alguém que trabalhava pra Umbrella. Você soube, é? A Umbrella já era. Não precisa mais se preocupar com eles. Você não me respondeu. O que, que você quer aqui? Eu só quero o paz de espírito. Me redimir. Ou coisa do gênero. Acho que temos companhia. O que vai querer fazer? Aí, Marshall! Acredite, eu sei! Aí, maestro! Vai ser fácil. Foi mal. Descreve o amigão pra mim. Onde você pensa que vai? Acho que dá pra passar por aqui. Como tá? Aí,
Abriu. Bom, isso foi um saco. Estão mantendo essas coisas enjauladas aqui também? O subsolo aqui é sagrado para o povo. É aqui que descobriram as plagas, viu? Preservadas em depósitos antigos de âmbar. Mas é claro. Não vai pôr a gente para andar nisso, né? E tem outro jeito? Empurra aí, Sancho! E você chamou de Sancho? Pronto, tá andando. Isso deve acelerar um pouco o processo. Não acredito que eu tô fazendo isso. Bom, estamos com pressa, né? Ah, inclusive... O que foi agora? Tomara que goste de calafrios. Vamos sair do trilho! Se inclina! Eita, você tá quase caindo! Merda! Dá um jeito nessas tábuas! Oiê! Muda de trilho! Senão a gente vai bater! É isso? Acho que não. Acho que tá só começando. Legal? Vamos! Ah, de novo não. Esquece isso!
Que tal você atirar em vez de ficar falando? Sobrou nada. Coisas assim que me deixam grato pela modernidade. Eu não entendo. Por que arriscar a vida assim? Você nem conhece a gente? Já falei. Isso faz eu me sentir melhor. Fala a verdade uma vez pra variar. Los Iluminados. Eu trabalhava pra eles. Viu? Agora sim. Ajudar vocês não compensa o que eu fiz. Eu sei. Mesmo assim, eu não quero que mais ninguém se machuque. Nesse caso, é melhor levar mais a sério. Palavras rudes para um escudeiro. A gente saiu daquele buraco. O ar fresco nos chama. Por fim. Porque, como chegamos até aqui, sabe que estamos quase... Quase o quê? Luiz! Há quanto tempo, novato? Major Krauser? Que merda é essa?
Aquele culto tá te controlando. Isso não tem nada a ver com ele. Eu sou um homem livre que fez uma escolha. Lerdo! Nada mal. Major, você não tá pensando direito. Ah, estou lúcido como nunca estive. Agora concentre-se e mostre-me o que é capaz. Mataram todos. Sem honra. Sem misericórdia. Só um poder devastador. Por que não posso querer um pouco pra mim também? Krauser! Eu entendo. O que aconteceu foi imperdoável. Isso não te dá o direito de ferir gente inocente. Você foi um bom. Não vai se livrar dessa, Krauser. Então você não é tão desalmada. Acho que devia ficar grato. É, devia. Arranjei mercadoria que deve te interessar. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Itens valiosos não servem pra nada no tubo. Obrigado. Boa sorte, estranho. Trabalho volte sempre. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Entrego quando você tiver espaço livre. Não cabe a mim dizer, claro, mas às vezes tudo fica mais interessante se a gente equilibra as coisas, né não? Vai ser isso, então. Um belo! Volte sempre! Próximo.
Ashley, não posso perder tempo. Onde você pensa que vai com ela? Perfeito. Não vou ter que nadar, então. Lança foguetes! Isso não é bom.
sobrou nada. Lento aqui! Lento! É aqui que escondem a Ashley? Traga-te isto! Estás!
sale. ¡Le he encontrado! Presente pra você. Tem mercadoria que deve te interessar. Thank you.
Preciso que se abra do outro lado. Eu já sou uma mestra das fechaduras. Tenho algo que você deve gostar. Vamos ao mesmo tempo. Ah, tá bom. Isso! Volta! Corte o pincel, monstro maldito! Faz isso pra mim. Pode deixar, eu sou muito boa pra essas coisas. Ashley, droga! E aí,
Você vai curtir. Meu herói. Se querem tanto apanhar, é um prazer ajudar. Descobriu sua vocação. Sabe, eu tava pensando. A gente trabalha bem junto, né? Acho que sim. Né? Quem sabe um dia eu não veria gente como você. O que você acha? Podemos proteger os Estados Unidos de ameaças? Ah, é? De qualquer forma, temos que sair daqui primeiro. Como você é sem graça. Ah.
Arranjei mais mercadoria estranha. Você vai curtir. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Entrego quando você tiver espaço livre. Não cabe a mim dizer, claro. Mas às vezes tudo fica mais interessante se a gente equilibra as coisas. Né, não? Obrigado. Volte sempre. Primeira coisa que você me ensinou. Seria. Merda. Adoro uma boa cara. Continua vivo, é? Você deve estar. Admito. Tá de parabéns por ter sobrevivido por tanto tempo. Eu estaria morto se tivesse ouvido a gente como você. Você não vai durar nada se movendo assim. A morte chega para os covardes e para os imprudentes. E corre você. Sei lá, eu pergunto quando ela aparecer. Passou com distinção. Tome sua vida. Testemunha!
Você perdeu a noção, Krauser. Lá vou eu! Parabéns pela sua nova fé. Fé é para os fracos. Só o poder é real. Você não vai escapar! Eu tô louco pra te receber pinhado! Arranjei me... Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço... Um belo negócio. Pronto. Como fosse um bom trabalho. Modéstia à parte. Não se preocupe. Não vá acabar morrendo, hein? Mal mesmo.
fazer o que ele quer. Vou bañarme tu sangre! Presente pra você. Hora de provar o seu próprio remédio. Vai! Tá liberado! Valeu, cara! Agora, olha o que eu sei fazer! O colete não tá legal. Thank you.
Valeu! Quando a gente vazar, eu pago a brecha! Conheço um bar legal! Vou garantir que você seja o próximo, sério. Mas o quê? Desses de novo. Presente para você. Ashley! Laboratório B. Acho que é por aqui.
Que porra? Caralho, tô perdendo a cabeça. Dessa vez tem que ser diferente. Então, tudo isso aqui removeu os parasitas. Foi o Luz. Pois é, estamos vivos. Graças a ele. Foi mal. Como falei, somos uma equipe. Tá ficando boa, irmão. Né? Certeza que você tá bem? Ah, nunca estive melhor. Ótimo. Ajudou a gente. Será que ela tá bem? Ah, com certeza. Ela não é do tipo que se entrega fácil assim. Parece que você a conhece bem. Aonde você vai? Você deve gostar. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. O custo-benefício é excelente. Avise quando tiver liberado espaço. Não cabe a mim dizer. É melhor dar um jeito nas suas pendências antes de seguir por ele. Olha, Leon! Aquela é...
Beleza, vamos vazar. É. Agora podemos ir pra casa. Ainda não saímos daqui. Isso foi. Pra eles acabou. Legal. Nada mal, Ada. Você é mesmo o melhor!